E como não poderia deixar de ser, senhor Alexandre. Muito obrigado. Não sei se querem dizer alguma coisa. Começamos pelo senhor Hernani. Nem de mim se lembrava, sério. Nem de mim. Nem de mim. Normalmente a gente lembra-se de jogo melhor. Olha, e que o Lito continua com o seu pé esquerdo.